gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Curvo, trazendo mais um vídeo. E, manos, novamente, podcast, vocês adoram esse tipo de vídeo, então já deixa aquele like. E nesse vídeo, eu vou falar sobre o que eu acredito que seja o plano da Activision, em como eles estão lidando com esse mercado negro, essa estratégia que eles estão usando. E, no final, eu vou dar algumas soluções que eu acho que resolveriam esse problema e que seria bom para os dois lados. Mas antes de começar, se você não é inscrito ainda, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo e já deixa aquele like para ajudar na divulgação, beleza? Então vamos lá. Para quem não tá sabendo ainda, eles colocaram esse mercado negro recentemente e a galera tá muito puta, revoltada, porque para conseguir terminar o passe antes de acabar, você precisa jogar 4 horas por dia durante 50 dias. Agora já faltam 36 dias. Então se você tá no começo do passe ainda, que nem eu tô no nível 11, mano, esquece, você não vai conseguir terminar, saca? E por que isso? Porque cada tier, ele é mais ou menos 55 minutos dentro de partida para você conseguir completar cada tier. Aí, eles deram a opção de você comprar os tiers para terminar o passe a tempo, porque a maioria de players não vai conseguir jogar isso tudo e não vai conseguir todos os itens. Aí tem muita gente falando: "Ai, mas é só cosméticos, é só roupinha e camuflagem." Olha, eu não sei há quanto tempo vocês estão nessa comunidade de COD, mas a Activision já mentiu várias e várias vezes dizendo que ia ser só cosméticos e depois de algum tempo colocava um monte de arma e coisa que interferia na gameplay. Esse ano não vai ser diferente. A gente não sabe ainda como que eles vão fazer isso, mas com certeza eles vão colocar arma nova no jogo. E antes de dar a minha sugestão de solução, que eu acho que seria legal, eu vou explicar para vocês a estratégia da Activision e por que que a gente tem que continuar fazendo barulho na internet. O que que acontece? Eu tenho certeza que esse não é o modelo final. Repito, esse não é o modelo final. Eles vão melhorar sim, mas tudo faz parte da estratégia deles. Eu vou explicar para vocês por quê. Existe uma área da psicologia que chama psicologia comportamental e lá você aprende algumas coisas muito interessantes. A Letícia faz psicologia, né, minha namorada, e ela me contou umas paradas muito massa. Numa das matérias que ela pegou, ela aprendeu algumas técnicas para influenciar as pessoas. E uma dessas técnicas chamava porta na cara. E essa técnica se encaixa perfeitamente nisso aqui. E ela consiste no seguinte: você quer algo de uma pessoa, certo? Aí você faz um pedido que você tem certeza que vai ser negado, para depois você pedir o que você realmente quer. Aí no caso, o que você quer comparado com o que você pediu é muito mais aceitável, e isso pressiona a pessoa a ser mais compreensível. Vou dar um exemplo aqui para vocês entenderem. Digamos que você vai pedir dinheiro para sua mãe, você precisa de 10 reais. Então você chega nela e pede 30, sabendo que ela vai recusar. Então quando ela recusar, você fala que pode ser 10. Aí, na cabeça dela, era 30 e passou para 10. Ela fica muito mais inclinada a aceitar do que se você chegasse nela e pedisse 10 logo de cara. Entendeu? E é exatamente isso que a Activision tá fazendo. Ela colocou o pior modelo possível, um modelo que a galera toda ia ficar puta, porque aí ela vem arrumando aos poucos, enquanto alguns já vão gastando dinheiro, até chegar no ponto que ela quer. E como tava uma bosta no começo, todo mundo vai achar que tá bom e que tá aceitável. Mas na realidade, se ela já tivesse introduzido o modelo dessa forma que ela quer, a gente não ia achar aceitável e a gente ia querer que melhorasse mais ainda. Entende? Pensa nisso, eles são uma empresa multibilionária. Eles têm total controle sobre tudo que acontece no jogo. Eles têm equipe para tudo que você imaginar. Para mim é óbvio que isso foi planejado. E aí que entra o ponto. A gente não pode aceitar qualquer coisa. A gente tem que lutar para ter o melhor modelo possível. Tem que fazer barulho na internet, tem que criar post no Reddit, tem que encher o saco nas redes sociais, porque é assim que as coisas mudam. E é por isso que eu não vou parar de fazer vídeo falando sobre os problemas, e vocês não podem aceitar também. Quanto mais pessoas a gente conseguir mobilizar, melhor. Então, dito isso, eu vou falar algumas coisas que eu acho que melhorariam o sistema e ficaria justo. A primeira coisa que eu acho que precisa ser arrumada é o tempo de upar cada tier. Tinha que ser no máximo uma hora por dia, que eu já acho muito. O ideal seria meia hora. Outra solução seria implementar umas ordens, igual a gente tinha no WW2, diárias e semanais, que te ajudassem a completar os tiers e ao mesmo tempo ganhar itens. Mas essas ordens, elas teriam que ser permanentes, porque eles falaram que vão colocar challenges, mas que essas challenges seriam temporárias e a gente não tem como saber o quanto que essas challenges iriam ajudar no progresso
sucesso ou não. Então, não dá pra confiar nessas challenges, não dá pra depender dessas challenges. Outra solução seria mudar o sistema de upar. Ao invés de ser por tempo jogado, seria algo que envolvesse o skill do player. Por exemplo, quanto melhor você jogasse, mais você upava no sistema. Seja ganhando partida, seja matando muito. Isso ia incentivar a galera a tentar ganhar mais partidas e incentivar a galera a tentar ser um player melhor no jogo, o que com certeza tornaria o jogo mais competitivo e mais divertido. E uma última solução que eu pensei que eu acho que seria muito foda, mas essa é completamente improvável conhecendo a Activision, mas mesmo assim eu resolvi falar aqui porque eu acho que seria interessante. É o seguinte, eles manteriam o sistema como tá, deixava difícil mesmo de upar. Só que o que acontece? Quando saísse armas novas, eles entregavam essas armas de graça pra todo mundo, as armas padrãozona. E aí, no caso, as variantes das armas, eles colocavam no passe. Porque aí você ia jogando e ia liberando as variantes, as camuflagens, as paradas mais foda. Todo mundo teria acesso às armas, que é o conteúdo que interfere na gameplay mesmo, e as paradas cosméticas seriam tudo no passe, e aí quem quisesse comprar, compra, quem quiser jogar, joga. Seria um método muito foda, porque a gente ia ficar feliz por ter as armas novas, eles iam continuar ganhando dinheiro, porque a galera ia querer os cosméticos mais foda, e mano, todo mundo ia ficar feliz, velho. Mas, conhecendo a Activision, eu duvido muito que eles fariam algo do tipo, porque realmente a intenção deles é ganhar o máximo de dinheiro possível, eles não estão nem aí se vai agradar os fãs ou não, e é foda. Galera, novamente eu repito, a gente não pode calar a boca, a gente não pode aceitar, a gente tem que tentar subir esse modelo aí o máximo que a gente conseguir para chegar num nível bom para os fãs, e a forma de fazer isso é fazendo barulho na internet. Não existe outra forma. Não adianta fazer textão, mandar pra Activision. Não adianta fazer nada. Só funciona com a internet. Textão no Reddit funciona. Funciona, que a gente já viu funcionar em vários jogos. Porque aí a galera vai lá, dá upvote e mostra que tá de acordo com aquilo. Agora, mandar coisa pra empresa, igual teve gente aí recomendando eu fazer, isso aí não funciona em nada. Então vamos mobilizar aí uma galera, o máximo de gente possível. Compartilhe esse vídeo para os seus amigos. Vamos mostrar que a gente tem sim voz, que a gente tem poder de mudança. Eu sei que fazer isso, se juntasse a comunidade BR todinha, ainda assim a gente não conseguiria um impacto muito grande. Mas cara, é melhor do que nada. A gente pode tentar mobilizar a galera no Reddit também, fazer post em inglês. Quem tiver disposto aí a colocar legenda no vídeo, me avisa, porque aí eu posto o vídeo lá no Reddit, traduzo o texto dele inteirinho. Então vamos fazer isso aí. Vamos exigir que a gente tenha um modelo justo aqui nessa parada, beleza? Comenta aí pra mim se você concorda com essa estratégia da Activision, se você acha que é isso mesmo que eles estão fazendo, e qual solução você acha que seria a melhor pros dois lados ficarem felizes. Deixa aquele like se você gostou do vídeo, e é nóis, mano. Valeu, falou e fui.